segundo dia da Feira de Artesanato e Gastronomia de Vila Nova de Famalicão, que vai na 31ª edição, abriu portas e recebeu milhares de pessoas que cedo vieram a este certame. Relembro que hoje foi feita também a abertura oficial da feira, uma visita que foi presidida pelo Dr. Paulo Cunha, Presidente da Câmara Municipal de Vila Nova de Famalicão. A 31ª Feira de Artesanato e Gastronomia de Famalicão, que registrou então uma grande afluência com os restaurantes e a parte da gastronomia também, a ter uma afluência fantástica de muita e muita gente. Foram milhares de pessoas que vieram até à Feira de Artesanato para ver os stands, para ver a parte da doçaria, a parte da gastronomia também, e para assistirem à arruada da Banda de Música de Ribadave e também ao concerto que esta banda deu neste espaço, porque para esta noite estava reservado o espetáculo da Banda de Música de Ribadave, que trouxe um repertório precisamente para esta Feira de Artesanato e Gastronomia de Vila Nova de Famalicão. Este tipo de trabalho é feito durante o feito de forma similar às romarias que nós vamos fazendo, principalmente ou essencialmente pelo norte e centro do país. Não estava, de facto, era a contar com tanta gente, e outro aspecto que de facto deixa curiosidade foi as pessoas ficarem presas de princípio ao fim. Teve um repertório especial para esta noite? Nós tentamos fazer sempre um repertório que vá ao encontro das pessoas, desde que daquelas que apreciem os temas mais clássicos, passando pelo ligeiro até aos temas tradicionais. Como é que está a Banda de Música de Ribadave? Está de vento em popa, como puderam apreciar. 80, 85, 90% é pessoal jovem, portanto, o futuro está aí. Portanto, um futuro que é risonho para a Banda de Música, um futuro com muita música pelo meio. Sim, senhor, é isso mesmo. É, este pessoal mais jovem é também acarinhado para fazer parte do grupo, sente-se com empenho, satisfeito por andar e fazer parte deste grupo que é a Associação Banda de Ribadave. O segundo dia da Feira de Artesanato e Gastronomia de Vila Nova de Famalicão registrou então uma afluência de milhares de pessoas que vieram até este certame. Foi uma grande noite, o tempo fantástico. Eles que vieram para ver a parte do artesanato, os artesãos que vieram de norte a sul do país, também os artesãos famalicenses, também a parte da gastronomia, vieram também para assistir ao espetáculo da Banda de Música de Ribadave, que, como tivemos o prazer de ouvir o maestro da banda dizer-nos que tinha tudo preparado, não contava, era com uma afluência de tantas pessoas que se mantiveram para assistir ao concerto da Banda de Música de Ribadave. Fica concluído o segundo dia da Feira de Artesanato e Gastronomia de Famalicão. A feira vai manter-se em aberto até ao próximo dia 7 de setembro.